dias no Brasil. Pokémon significa demônio de bolso. Talvez você ache ridículo, por que um significado tão tolo? Mas vamos procurar te explicar. No ano de 1995 foi inventado no Japão um jogo de videogame chamado Pokémon. Foi um sucesso muito grande no país. Então, o jogo virou um desenho animado. Após a criação do desenho, o mesmo passou a ser vendido em forma de tazos, vindo em salgadinhos comuns. Crianças de todas as idades andam com estes tazos em mãos e assistem os seus desenhos, pronunciando frequentemente o nome Pikachu e seus 150 pokémons. Onde colocamos um tazo quando queremos guardá-lo conosco? É lógico, no bolso. Dizem que no Japão muitas crianças fãs do desenho foram vítimas de alucinações, suicídios, comas e até parada cardíaca em mais de 1.500 crianças. Pode ser uma mera coincidência, mas devemos admitir que não foi em poucas crianças. Caso seja de seu interesse, Pikachu significa monstro destruidor, mas tudo depende do seu ponto de vista, da sua religião, do seu modo de pensar, algo que não desejamos criar polêmica, mas é o significado mais perfeito que encontramos para tal palavra. E agora, no ano de 2016, Pokémon volta com força, através de um aplicativo de jogo baixado nos celulares, onde pessoas saem à rua caçando demônios. Onde em pouco tempo que esse jogo foi lançado, mais de 10 pessoas somente no Brasil já morreram, vítimas de acidente por não prestar atenção e estarem atentos ao jogo. Oremos, porque Satanás quer tirar nossa visão e de nossas crianças. Não seja você a próxima vítima deste jogo diabólico. Podemos estar debaixo de uma maldição jogando isso. Vamos orar e que Deus proteja a todos nós.